tu vai cobrar. Pode ir. Polícia tá botando sua cara. Cara é morto. E a surpresa porque tava falando no telefone. É, tem que dar satisfação. Será que é ligação com o Freixo? É. Tem ligação com o Freixo? Falou, hein? Falou pra eu ficar quietinho, senão depois já gravou minha cara. Mano. Ah. Pedra em cima do orelhão, eu queria falar que a pedra era minha pra tacar nele. Agora aqui. Vai.